Eu sou a Rafa. Eu sou o Luiz. E esse é o Rafa e Luiz Games. Em clima de suspense. Porque hoje, Rafa, um jogo de terror. Ai, de novo? É outro jogo que estavam falando pra gente jogar. Fantasmofobia. E aqui parece que a gente tá numa sala tipo de um policial. É, aquelas salas que o pessoal vai assim botando as fotinhos, aí vai jogando um pro lado, tipo incriminando, sabe? Aceita, né? Tem que aceitar. Esses negócios tem que aceitar. Tem português. Brazilian Portuguese. Olha! Desafio diário. Descubra o tipo de fantasma. Falei que era de fantasma? Obter uma resposta do Spirit. Objetivos completos. Obter 50 mais com fotos. Vambora, Rafa. Ai, você não tá se parecendo com você. Esse parece mais. Nossa, filho, você é mais bonito. Ih, acho que você não pode esse, não? Que estrela é aquela que tem que ter? Ai, pega aquele negócio ali, filho, pra gente ver fantasma, ó. Cadê? Aquele ali, ó, que faz assim, detector, ó, de fantasma? Isso, daqui? Você não tem dinheiro, não, filho. Não tenho nada. Eu só quero começar. Bom, Rafa, estamos prontos pra começar a primeira missão. Tá com medo? Por enquanto, não. Nem eu. Tô bem de boa. Ai, mas eu não gosto quando tem câmera de segurança. Mas tem 5 minutos antes do fantasma aparecer. Acho que é isso, né? O mouse troca a câmera, tá falando, ó. Ali, aquele mouse ali, tem que clicar no mouse. Mas isso daqui serve pra gente ver se tem algum fantasma ou não, é isso? É, deve ser uma câmera que dê pra ver. Fica noturno, tá vendo? Modo noturno. Vamos pegar algumas coisas. Pega, aqui. Pega aquele negócio, ó. Ih, não dá pra pegar nada. Tem uma coisa aqui, ó. Tem todo um mapa. É um negócio sinistro aqui, Rafa. Por que que você tá com 98%? Tá vendo ali? Tava com 98%, agora tá 100%, ó. Sanidade da equipe, né? Tipo, se a gente tá bem ou não. Ai, abriu a porta. Não é melhor deixar fechadinho? Eu acho melhor. Fecha. Agora que o jogo entrou. Ali, acho que era uma tela de carregamento? Não sei. Tipo do fantasma é o Phantom. Bem criativo. Tipo de fantasma. Não, Rafa, deu ruim. A gente voltou pra aquela tela lá. É como se a gente tivesse perdido, eu acho. Mas já? Onde tudo começou. Primeiros relatos do paranormal, tá? Mas o tempo não tá rolando. Eu vou tentar explorar. Vamos abrir isso daqui e vamos embora. Vamos então. Pelo jeito, tem alguma coisa paranormal. A gente tinha acesso a essa câmera aqui, né? Aqui nós temos uma chave. Bom, Rafa, peguei aqui a chave. Vou tentar pegar também o detector, né? Que tu falou. Isso, boa. Porque isso aí ele mostra se tem fantasma perto. O que que é? Tô com medo, só isso. Não, mas com esse negócio na mão, não tô mais com medo. Se tiver fantasma perto, a gente tem que falar. Você tá com alguma coisa, assim, pra tacar? Uma água benta, um negócio? Ó, tu viu que já tá ali, ó. Já ficou verdinho ali, ó. Não, mas só quando chega no vermelho. Isso ainda tá bem, tá limpo. Cadê a lanterna? Precisa da lanterna. Tá com a lanterna não também? Não peguei lanterna. Preciso da pele. Como é que vai enxergar, gente? Se você voltar e tiver um fantasma aí dentro. Ih, olha só. Tá correndo. 4 minutos. Pega aí. O tempo tá contando, Rafa. O tempo está contando. Será que quando acabar o tempo, os fantasmas vão atacar a gente? Eu não sei também. Fique aí pra conferir o que vai acontecer. Não tô conseguindo botar a lanterna! Essa lanterna, que boa essa lanterna. É uma qualidade excelente essa lanterninha que você pegou. Ele nada parece nada. Será que tem outra? E esse daqui, esse negócio aqui? Isso é o TikTok. Só pode segurar uma coisa de vez. Vamos na lanterna. Tempo tá passando, o fantasma vai ficar agressivo. Ai, meu Deus. Não tinha uma água benta, acho que seria melhor. Aqui, então, que é o local assombrado, né? Isso. Mas agora a gente nem precisa ter medo mais, porque não dá pra saber se tem fantasma. Por que não? Porque a gente tá sem o aparelho. Aí não tem fantasma. Ah, fica com a lanterna. Ah, mais inteligente agora. Usa duas É, mais inteligente. Eita, Rafa, tem negócio aqui no chão. Ah, essa bagunça que a gente deixa mesmo. É, até agora parece uma casa bem normal. O espelho não reflete. Eu gosto de ver o espelho, porque o espelho geralmente dá susto. Não tem luz na casa, é isso, né? É, porque geralmente essas casas de terror não tem iluminação, né, gente? Tô procurando interruptor aqui, não acende, não tem luz. Nossa, quem bota uma foto dessa na casa, né? Realmente, essa foto aí, tira. Será que esse que é o nosso fantasma? Esse é o próprio fantasma. Ai, olha, tá clareando já. Quando começa a clarear, não dá medo. Acho que é uma luz que tem lá fora, Rafa. Tá clareando? Tá vendo ali a piscina? É uma casa, tipo, dos Estados Unidos, com aquela piscininha. Alguém derrubou esse copo. Fantasma derruba coisa. Gente, vocês acreditam em fantasma? Já começa por aí, né? Opa, passou alguma coisa. Passou nada, para. Eu acho que agora os fantasmas se libertaram. Sério, vai lá ver o tempo. Volta lá no caminhão. Volta no caminhão. Ai, que é? Ai, o porão, Rafa, o porão. Para, Phil. Fantasma. Para, filho. Sério, chama não. Agora que eu liguei o detector, tava desligado. Ah, é por isso. Oi, gente, eu tô muito nervoso, por isso eu tô tapando o ouvido, tá? Mas eu tô escutando. Mas é só pro som não vir muito alto. E às vezes o Felipe grita também, me dá medo. Eu tirei. Eita, não, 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 não. Ai, não. Não, não. Fio aí, tá vendo? Agora faltando.
Eita, que susto, Jesus, Jesus. E agora o fantasma fica agressivo. Eu falei que a gente tinha que voltar pro caminhão. Cadê? Onde é que é a saída? Onde é que é a saída? Eu quero sair daqui. Ai, agora tá preso. Vai acabar vendo um fantasma. Vai te pegar, já era. Vai vir pra mansão. Vai vir pra mansão nada. Vai vir pra mansão nada. Olha, tem uma lanterna melhor ainda que você nem viu. Ó, essa aí, grandona. É a câmera. É a câmera. Pega o que toca pra você tentar a comunicação com o fantasma. Vai falar com a Eleven daqui a pouco. O negócio cai no chão. Luiz e o mundo divertido, gente. Ele adora essas coisas de fantasma, de medo. Essa câmera não funciona mais. Venhamos e convenhamos. Tiro foto. De fantasma, né? Deixa eu ver se eu consigo flagrar o fantasma, então. A última vez que ele apareceu foi aqui. Se você fosse um fantasma, onde você apareceria? Apareceria no porão. Eu apareceria no quarto da pessoa com o pé. Nossa, isso é mó legal. Você puxa o pé assim, né? A pessoa sabe quem foi e você... Eu não tô, porque não tem fantasma nessa casa. Meu Deus, o que é isso aqui? Acabaram as fotos, não consigo mais tirar foto. Claro, tem um limite, né? Um cartão de memória, eu sabia. Você não tem nem como olhar as fotos que você tirou? Ah, acho que tem como olhar, mas não sei como. E essa lanterna? Essa lanterna essa com certeza lanterna... tem alguma utilidade. Tem não, é de dar choque. Aí você deu um choque no fantasma. Trararara. Aí fantasma é blue. Cadê ele, Rafa? Eu acho que a gente gerou o game. Ó, se cair um negócio lá embaixo, né? Uma vibe meio que tu faz um barulho, tu não sabe de onde veio, tu não sabe quem foi. Só eu e o Luiz em casa, bum, barulho no teto. Eu e o Luiz, se olha assim, ó. A gente nem procura, gente. Porque quem procura, acha. A gente deixa pra lá. O Luiz, ele tá nessa vibe de jogar os equipamentos que ele tem. Acho que tá meio voltadinho, né? Ele joga. Ele não acha fantasma, ele é o melhor caça-fantasma de todos. Ele não acha um fantasma. O pai tinha uma câmera dessa, sabia? Caraca, isso é legal demais, Rafa. Pra uma câmera a dessa. A gente podia comprar uma câmera dessa aqui pra mansão, né? Eu fiz um trabalho na escola com uma câmera dessa. E eu filmei tudo com modo noturno ativado, não sabia. Fui verde, fazer de novo o trabalho. Levar geral lá pra casa de novo. Eu já gravo o vídeo há muito tempo. Na minha escola tinha uns trabalhos que tinha que gravar. Eita, Rafa, olha isso daqui. É o que, Annabelle? O Luiz sempre me briga a ver esses filmes de terror. Eu não gosto. Eu assisto meio assim, meio tapando os olhos. É uma casa de criança. Ah, por que você fica com medo quando foi, tipo, uma casa de criança? Ah, você sabe, né, que no filme de terror sempre tem a criancinha que é um fantasma. É verdade, né? No caso sempre aqui, não aparece tem a criancinha querendo conversar com os vivos. O que, que você faria se você visse um fantasma na sua casa? E se fosse eu acho que eu sairia correndo. Ah, eu acho que eu não sairia correndo. Depende. Se fosse um fantasma, tipo assim, me assustando assim, aí eu correria. Mas se eu só visse assim, passando, primeiro eu ia falar com você. Ia falar assim, imô, vi um negócio ali. Se alguém puder ensinar como a gente faz pra achar fantasma, porque agora realmente eu quero achar. É difícil. São os fantasmas meio tímidos. Eles não gostam de câmera, não gostam de lanterna. Se você for com tudo apagado, aqui, de repente. Ó, responde a pessoas que estão sozinhas. Esse fantasma responde as pessoas que estão sozinhas. Purifique a área no entorno do fantasma usando incenso. A gente já purificou, já tá. Não tem nenhum fantasma. Não, a gente purificou como? Encontre evidências paranormal com um MF. Isso aqui a gente já fez. Purifique a área usando incenso. Um membro da sua equipe deve escapar do fantasma durante o período da caça. Esse espelho faz me sentir estranho. Ó, aquele espelho do corredor. Então, Rafa, a gente tem que usar incenso. Isso, uma dessas coisas que eu joguei no chão, será que é um incenso? Não sei. Um incenso pra mim é um palito comprido fino. Isso não tem cara de incenso, não. Bom, vou pegar isso daqui pra ver. Às vezes é um incenso, a gente nem sabe. Como é que vai purificar fantasma, cara? O espelho que faz sentir estranho é esse daqui, ó. O que eu acho estranho, tem duas luzes, tá vendo? Você só tá com uma, mas tem duas luzes no espelho. Isso é um mau sinal. Me ajuda a achar um incenso. Onde você guardaria um incenso? Eu nem tenho, a gente nem usa incenso, gente. Vocês usam incenso na casa de vocês? Quando eu era mais nova, minha mãe usava incenso pra deixar a casa cheirosa. Eita, Rafa, eita. Você vai ser atacado, você vai perder, você viu, né? Ele passou por você. Meu Deus, Rafa, a porta trancou. Cancela o jogo, sai do jogo. Aperta esc. Pelo caminho, a gente só precisa voltar pra lá. Você não queria ver fantasma? Agora vai ver fantasma. Que horas são? Olha ali, que horas são. Trancou outra porta. Olha a lanterna falhando. Vai trollagem. Volta. Ah, Luiz. Vai trollagem. Não vai jogar, vou cancelar. Não, não, não. Não, não, não. Bota replay do susto. Não, amor, volta aqui. Vem, amor, só pra gente achar a saída. Pô, gente, eu não gosto que o Luiz faça isso. É filme de terror. Ele tem mania de fazer isso, me dá susto. Eu não gosto. E esse jogo, vocês precisam explicar pra gente, porque, sinceramente, não tem fantasma. Não, tem fantasma. Tem nada. Pra quem não consegue ver. Os fantasmas bobo.
Agora quer se comunicar, né? Meu Deus, onde eu tô? Meu Deus, onde eu fui parar? Onde eu fui parar? Tá repreendido. Que jogo estranho. No céu. Céu? Eita. Um membro da sua equipe deve escapar do fantasma. Você não escapou. Você morreu. Gente, deu ruim. A gente faz jogar esses jogos de fantasma, também acontece essas coisas, Rafa. A gente não entende muito bem. Mas a culpa foi sua, porque você me deu aquele susto aí. Já, o jogo já te viu, me viu, louco. É verdade. Comenta aí embaixo o que, que a gente tem que fazer pra conseguir fugir desses fantasmas. Se vocês querem que a gente continue jogando esses jogos meio misteriosos. Eu não gosto. E disso. Que dão medo. Se vocês puderem falar que só o Luiz, vocês querem ver só não, o Luiz eu jogando. Eu sozinho não jogo, não. Joga assim. Sozinho não jogo, não. Cadê o Muk de corajoso? Não, tem Muk não. Tem nada. Deixa o like. Galera, um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!